E aí galera, quem tá falando é o Buck, e como prometido a vocês, eu vou falar para vocês onde e como assistir Dragon Ball Super Super Hero, o filme dublado. Para vocês entenderem melhor essa história, eu peço que fique até o final do vídeo galera, e deixa seu like e se inscreva no canal do Buck, nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Galera, eu vou deixar na descrição o meu Instagram do canal, que é @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que tem um vídeo no canal, eu posto lá no Instagram. Meu Instagram pessoal, @_GleisonRodrigues. Me segue lá nos dois Instagram. E abaixo o meu grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode fazer amigos, falar sobre animes e divulgar também, galera, o seu conteúdo. Falado tudo isso, bora começar. Bom, galera, como eu prometi a vocês, toda vez que houver uma nova atualização aí do filme de Dragon Ball Super Super Hero, eu ia trazer aqui pra vocês. E como prometido, galera, um dos inscritos aí do canal, ele vai deixar o drive, galera, o drive para vocês irem lá, clicarem nesse link nos comentários. Você vai clicar no link e ele vai te levar diretamente para o filme dublado de Dragon Ball Super Super Hero. Só tem um pequeno problema: a imagem ainda ela está de cinema, ela não está em HD. Aí você fala, Buck, eu prefiro que esteja legendado, mas aí no caso em HD. Então galera, vocês podem assistir em um único local que está disponível. Eu já assisti, já fiz o teste, é no site Sub Animes. No site Sub Animes tem um filme completo em HD, só que legendado. E dublado é no drive que vai estar aí nos comentários aqui neste vídeo. E se não tiver nos comentários, eu deixo aí o primeiro link da descrição por apenas um dia, para depois eu tirar, para o YouTube aí não dar strike nesse vídeo. Então assim galera, se não tiver na parte dos comentários, se não tiver aparecendo, eu vou deixar o primeiro link da descrição aí aproximadamente de 1 a 2 horas. Ou então eu vou compartilhar lá também no grupo do WhatsApp, que o link vai estar aí, o último link da descrição, o grupo do WhatsApp do canal do Buck. Eu vou estar compartilhando com todos vocês lá esse link aí do drive do filme de Dragon Ball Super Super Hero dublado. Aí você fala, Buck, tem aplicativo disponível? Galera, tem aplicativo disponível do filme, só que tem dois probleminhas. No caso, não está em HD e está em legendado. Legendado em português. Ele não tem as duas formas aí dos dois. Ele não tem dublado em HD. Ou ele está aí, no caso, imagem de cinema legendado, ou então ele está dublado com imagem de cinema, ou então aí ele está em HD, mas só que legendado. Beleza? Então assim galera, o drive ele tá o filme dublado, mas com imagem de cinema. No site Sub Animes ele tá com imagem aí em HD, só que legendado. E nesses aplicativos que eu vou passar para vocês galera, ele está em imagem de cinema e também em HD. Caso você não queira assistir pelo drive, ou então aí no caso não queira assistir pelo site Sub Animes. Então vamos lá, os aplicativos são Better Anime, Cinevision V6, Goiabu Animes, Animes Brasil, Animes TV, Animes Play, Homura Animes e X Anime. E galera, lembrando, é muito importante vocês assistirem esse filme de Dragon Ball Super Super Hero pelo fato de ser um filme canônico. Depois da saga aí do Torneio do Poder, que foi em Dragon Ball Super, tivemos dois filmes, Dragon Ball Super Broly o filme e agora Dragon Ball Super Super Hero. No caso, os dois, galera, eles são canônicos, e tudo indica que em 2023 Dragon Ball irá voltar, e esses dois filmes têm parte fundamental aí na volta de Dragon Ball. Assim também, obviamente, como o mangá ele está em continuação e também em andamento. Então assim galera, assistam os dois filmes, pois eles são aí canônicos. Ele não tem certa uma ordem cronológica. No caso, eu acredito que Dragon Ball Super Broly ele seja aí depois do Torneio do Poder, e Dragon Ball Super Super Hero aí seja depois do filme do Broly. E depois temos aí a saga Moro, temos a saga Granola, enfim, vai tudo tá se indicando aí, se encaixando, até mesmo pelo próprio autor Akira Toriyama. Beleza galera, o vídeo de hoje foi esse. A minha meta de likes para esse vídeo galera é de 500 likes, porque batendo 500 likes, tiver disponível dublado em HD, eu trago aqui para todos vocês. Se vocês querem salve no próximo vídeo, é só deixar qualquer comentário com a hashtag canal do Buck. Beleza? Então o vídeo de hoje foi esse galera, espero que vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau tchau.